Olá, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vou contar alguns dos causos mais impressionantes que já apareceram aqui no canal. Então já deixa o seu joinha, porque essas histórias merecem demais. Tinha um menino pequeno, dos seus 6 para 7 anos, chamado Tininim. Nome curto, mas menino danado de grande nas traquinagem. Magrelinho, orelha de asa delta, joelho sempre ralado e uma risadinha aguda que mais parecia piado de galinha com falta de ar. Tininim morava com a mãe, Dona Raimundinha, numa casinha de taipa encostada no mato, perto de um olho d'água seco. O pai tinha se mandado para São Paulo e só mandava cartas sem dinheiro. E o menino, sem irmão, sem vizinho por perto, passava o tempo todo brincando sozinho. Até aí, normal. Mas um dia, Dona Raimundinha começou a perceber que ele estava conversando demais com a própria sombra. Tininim, tá falando com quem, menino? E ele respondia sem nem olhar para ela. Tô jogando peão com Zé da Sombra, mainha. Que Zé da onde? Da parede, ué. Ele disse que mora aqui desde antes de nós chegar. No começo, a mãe achou que era só invenção de menino, dessas que nasce da cabeça quando o mundo é grande demais e os amigos é de menos. Só que com o tempo, a coisa começou a ficar esquisita. Tininim falava que a sombra dele sabia brincar de tudo. Peão, 5 Marias, esconde-esconde. E o mais estranho era que às vezes o peão rodava sozinho. Dona Raimundinha viu com os próprios olhos um peão rodando sem ninguém encostar. Isso é vento, só pode, ela disse, mas com a espinha gelada que nem sola de peixe. As noites ficaram mais frias. Dentro de casa, o breu parecia mais espesso, e a sombra de Tininim começou a crescer. Não era mais igual a dele, não. Enquanto o menino era pequeno, a sombra já estava batendo no teto, com braço comprido e cabeça torta. E quando ele andava, a sombra não andava junto. Ela ia antes dele, como se soubesse o caminho. Uma noite, a mãe escutou o menino cochichando. Não, Zé, não posso ir com você. A mainha vai chorar. Dona Raimundinha entrou no quarto devagarzinho e viu o menino de costas para o candeeiro, mas a sombra dele estava de frente para a luz, olhando para ela. E juro por tudo que é sagrado, a sombra sorriu. No outro dia, Tininim acordou quieto. Quieto demais. Não quis comer, não quis brincar. Ficou sentado no canto da casa, virado para a parede, murmurando baixinho. Cadê Zé? Cadê Zé da Sombra? Ele disse que ia me levar para conhecer o breu. A sombra dele sumiu. Não tinha mais. Nem debaixo do sol do meio-dia. O menino parecia mais leve, mas com o zóio fundo, sem brilho. Passaram-se os dias. Tininim não falava mais com ninguém. Só murmurava para a parede e desenhava uns riscos tortos no chão como se fosse estrada. E toda noite a mãe escutava ele dizer: Já tá chegando, mainha. Ele disse que vem me buscar quando for lua nova. E foi na próxima lua nova que o menino sumiu. A porta da casa aberta, as pegadinhas descalças saindo pro mato. E no chão do quarto, escrito com carvão: Fui atrás da sombra. Ela é mais eu do que eu mesmo. Dona Raimundinha ficou doida. Disse que o menino foi levado pelo próprio vulto. O povo da vila riu, como sempre ri dessas coisas. Mas só até o dia que um menino novo se mudou para a vila e de tardezinha começou a brincar sozinho. E foi visto conversando com a sombra, que já estava esperando ele, sentada na parede. E você, hein? Já olhou bem para sua sombra hoje? Vê se ela ainda anda junto, ou se está indo na frente. Esse caso, como eu ouvi do meu avô, o velho Eustórgio, lá no alpendre da casa dele, balançando na rede, com a chinela pendurada no dedão e cuspindo no mato de tempo em tempo. Olha, vocês já ouviram falar de uma menina chamada Puroquesa? Não? Pois se prepare, que a coisa aqui é feia que nem briga de foice no escuro. Era lá pros tempos de antanho, num sítio atrás do Morro da Pedra Torta, onde o vento só passava empurrado e a lua tinha preguiça de aparecer. Pois nasceu por aquelas bandas uma menina com o nome mais destrambelhado que eu já vi na vida,
Puroquesa. Diz que o pai queria botar o nome de Pura, que era nome da mãe dele. Já a mãe queria Duquesa, que ela achava chique porque tinha visto num folheto de novela da rádio. Só que na hora de registrar, o pai tava bêbado de cana com limão e a mãe com dor de parto até na orelha, aí saiu esse nome aí, Puroquesa. Que nem é pura, nem é duquesa. É uma coisa no meio que ninguém sabe se é nome ou desentupidor de fossa. A menina nasceu feinha, oh meu Deus do céu. Feia que só promessa de bêbado. Tinha a testa tão grande que dava para assistir cinema nela, o zóio esbugalhado que parecia que estava procurando a alma dos outros e o beiço. O beiço parecia um paninho de chão pendurado na boca, mas era boa de coração. Criada com machixe e água de pote, cresceu forte, meio troncha, mas firme igual vara de ferrão. Só que na escola... a escola! Era uma escolinha de roça, daquelas com banco de madeira que rangia mais que porta velha, e a lousa mais apagada que vela em cemitério. A professora era Dona Isolete, uma cabocla que ensinava com a régua numa mão e a fé na outra. Só que os meninos da escola, Ave Maria... Era pior que gato em dia de faxina. Pegaram Puroquesa pra Cristo. Chamava ela de tudo que é nome. Puruqueso, cara de cuia, assombração de cangalha, rosto de pé de chuchu. Eita humilhação da molesta! Mas ela aguentava calada, quietinha, olhando com aquele zóio de coruja desconfiada. O povo achava que ela era só esquisita, mas não sabiam que por trás daquele beiço triste tinha um mistério guardado. Aí, um dia, chegou um menino novo na escola, Crispim, bicho estranho, calado, branco feito cera de vela e com os olhos tão preto que parecia fundo de poço. Sentou do lado da pobre da Puroquesa. E não é que o danado se engraçou por ela? É, senhor, aqueles zóio fundo de poço dele começaram a brilhar diferente quando olhava para ela. E Puroquesa, coitada, acostumada com apelido de todo tipo, de cara de chaleira entortada até beiçuda de fim de feira, ficou toda sem jeito com aquilo. Ficava mexendo os dedos, enrolando os fios de cabelo com as pontinhas e às vezes até dava um risinho torto, meio envergonhado, como quem nunca tinha sentido o tal do frio no bucho de se apaixonar. Mas aí, vixe, os meninos da escola, que já era ruim que nem carne de pescoço, começou a debochar. Ô Crispim, tu vai casar com a Puroquesa, é? Vai morar dentro do beiço dela, é? Ih, olha lá, o amor é cego mesmo, viu? Cego, surdo e sem olfato. Puroquesa e Crispim sentados no tronco, trocando baba e caruncho. Era debocho todo dia. Parecia plantação de milho, brotava um atrás do outro. Mas os dois continuavam ali, firmes, sentadinhos todo o recreio, dividindo um pedaço de rapadura e olhando para o mato como se fosse o mar. Até que num dia desses quente que nem tampa de chaleira esquecida no fogo, lá vão os dois. Crispim e Puroquesa caminharam até um canto ali atrás da escola, onde tinha um barranco alto. Daqueles que a mãe da gente vivia dizendo: "Menino, não vai para aquele lado que é perigoso, um passo em falso e você já está tomando café com um anjo." Pois foi justamente lá que eles se sentaram, os dois, conversando baixinho, rindo, trocando segredo e sementinha de jambo. Mas as meninas... Ô, raça ruim! Aquelas meninas da escola que usava laço na cabeça e cara de santa tava só de tocaia, morrendo de inveja porque, mesmo sendo esquisita e com o beiço de pano de chão, Puroquesa tinha arrumado um namoradinho, e elas só sabiam jogar pedra em passarinho. Aí fizeram o que nem menino do inferno tem coragem de fazer. Foram de mansim, feito gato caçando andorinha, e empurraram a pobrezinha da Puroquesa lá de cima. Assim mesmo na maldade rindo. A bichinha rolou o barranco abaixo, bateu a cabeça numa pedra e ficou lá, esticada feito vara de pescar, com os olhos abertos olhando para o céu, e o Crispim gritando tão esganiçado que até as galinhas pararam de ciscar.
No outro dia, com o sol ainda de ressaca e os galos cantando sem vontade, enterraram a pobrezinha da Puroquesa no cemitério da cidade. Um cemitério simples, sem luxo nem nada. Só umas cruzes tortas, umas flores de plástico desbotada e um silêncio que fazia a gente escutar até o pensamento dos mortos. A mãe dela foi quem mais sofreu. Chegava todo dia com os olhos inchados, levava umas florzinhas colhidas no terreiro e ficava ali, sentada do lado da cova da filha, conversando com o nada, pedindo perdão por tudo que a menina passou. O pai, cabisbaixo, parou até de beber cachaça com limão, que era a única alegria dele no mundo. E o Crispim? O Crispim, o bichinho ficou que nem alma penada, travado. Sentava no banco da escola e só olhava para o vento. Depois parou de ir. Ficava em casa sem comer, sem falar, sem mexer nem com as moscas. Disseram que entrou numa tristeza funda que nem poço do sítio do Zé Piranha. A mãe dele tentava animar, dava mingau, chamava para ver novela, mas ele só ficava no canto, olhando para o chão, com o beiço tremendo. Agora escute essa parte, que é de arrepiar os cabelos do sovaco. Uma semana depois do enterro, começou uma coisa esquisita a acontecer. A primeira menina, a tal da Marluce, aquela que tinha dado o empurrão, estava em casa quando no meio da noite alguém bateu na porta. Toque, toque, toque. A mãe dela foi atender, mas não viu ninguém. Só uma rosa vermelha jogada no chão. Só que não era rosa comum, não. Era daquelas flor que parece que saiu direto da tampa de um caixão. Uma flor de defunto, fresca, com o caule ainda molhado de orvalho de cemitério. No outro dia, mesma coisa aconteceu com a segunda, a Zilda. A mãe dela ouviu 3 batidas na porta. Quando abriu, lá estava a mesma rosa. Silêncio e o vento soprando com cheiro de terra molhada de lágrima. A terceira, a Ritinha, também recebeu a visita. A rosa veio dobrada, com um fiapinho de cabelo preso no espinho. E nesse dia, ela jurou que escutou uma voz sussurrando: "Agora cês vai saber o que é ser feia de verdade." De lá em diante, as 3 começaram a definhar. Primeiro vieram as manchas no corpo, parecendo picada de marimbondo. Depois, o rosto delas começou a inchar, ficar disforme, como se o capeta tivesse amassado com a sola da botina. Os olhos embaçaram, o beiço estufou, os dentes caíram um por um. E o pior, o cabelo. Começou a cair aos tufos. Ficaram careca feito cu de boneca velha. Os povos do lugar que adoravam uma fofoquinha dizia: "Parece que a Puroquesa voltou do além para devolver o troco." Levaram elas em tudo que é médico, curandeira, benzedora, até pastor trouxe óleo ungido da capital. Mas nada adiantava. Os doutor falavam que nunca tinham visto uma coisa daquelas. Deram até nome chique, Síndrome de Castigo Celestial Progressivo. Mas no fundo sabiam que era só a mão da justiça invisível fazendo hora extra. As 3 morreram na mesma semana, feias de um jeito que até o espelho se recusava a refletir. E dizem: "Mas isso o povo conta só baixinho, em roda de fogueira quando o mato tá calado e a lua não quer conversa. Que todo dia de finados dá pra ver a figura da Puroquesa sentada na beira do barranco, sozinha, olhando pro nada com o beiço batendo no vento e o zóio marejado de saudade. E do lado dela, às vezes aparece o Crispim, que dizem que nunca mais foi visto vivo, mas anda por aí, com a alma grudada na dela, como 2 coração que só batem do outro lado da vida." E o véio Eustórgio terminava assim, com o cigarro apagado no canto da boca, coçando a barriga. "Aprende, meu fi, quem planta deboche colhe solidão, e quem maltrata os feio, acaba sendo mais feio que a alma. Agora vá dormir com esse beiço na consciência, se tiver coragem." No Mato Grosso, causo antigo, passado de boca em boca, daqueles que a gente escuta sussurrado, com o olho arregalado e mão tremendo no cabo da lamparina. Pois bem, diz que uns 30 anos atrás, tinha um homem chamado Antenor Peixoto, mas o povo só chamava ele de Tenô do Barro Preto. Era um vaqueiro danado, bom de laço, bom de galope, mas ruim de alma. Era um tipo amargo, sempre de cara fechada, que falava mais com os bichos do que com gente. Não tinha família, não ia em igreja, e ninguém nunca viu ele rindo. Diziam que Tenô carregava um desgosto antigo. Uns diziam que era por causa de uma mulher que fugiu com um comerciante de Rondonópolis. Outros falavam que foi porque ele matou o irmão num jogo de truco e nunca mais teve paz. Só sei que uma noite de lua cheia, ele saiu para dentro do mato, dizendo que ia caçar tatu, mas nunca mais voltou.
sumiu como fumaça. Os peão procuraram por 3 dias, com cachorro, com farolete, com reza de Dona Cotinha benzedeira. Nada. No 4º dia, o cavalo dele voltou sozinho, suado, tremendo e com o arreio rasgado. A sela estava cheia de sangue seco. O povo desistiu de procurar, mas foi aí que a coisa começou. Na próxima lua cheia, um casal que voltava de cavalgada jurou de pé junto que viu um homem alto, de chapéu de couro e roupa suja de barro, parado bem no alto do Morro da Jacuba, só olhando a lua, imóvel, com o olho brilhando igual vagalume. Quando gritaram para ele, ele se virou devagar e sumiu no ar, como se tivesse virado poeira. Era o Tenor, eu vi. Era ele, mas não era ele vivo não. Era seco, era encardido, e a boca parecia costurada com linha preta, disse o rapaz, todo trêmulo quando chegou no vilarejo. Depois disso, toda a lua cheia, o povo começou a ouvir tropel de cavalo sem cavaleiro, uivo de gente no meio do cerrado, porta batendo sozinha, gado se espantando do nada e cachorro latindo para a escuridão. Um dia, um menino curioso chamado Zezim de Duca quis ver se era verdade. Na calada da noite, se escondeu perto do morro, com uma espingardinha de pressão e um farnel de pão com mortadela. Quando deu meia-noite em ponto, ele viu. Um vulto alto, com os pés arrastando no chão, surgiu de trás de uma árvore seca. A lua iluminou o rosto. Era Antenor, ou o que restava dele. A pele era acinzentada, o olho fundo, e no peito tinha uma cruz marcada como brasa viva. Dizem que Zezim só conseguiu gritar, "Valei-me Nossa Senhora da Guia", antes de desmaiar. Acordou no outro dia com o cabelo branco igual ao algodão e nunca mais falou uma palavra na vida. O povo então entendeu. Tenor virou alma penada, condenado a vagar toda a lua cheia, buscando paz ou vingança. Ninguém sabe. Alguns dizem que ele procura a mulher que fugiu. Outros juram que ele foi amaldiçoado por Dona Cotinha, que mandou ele pagar no mundo dos vivos por tudo que fez em vida. O certo é que ninguém mais anda no cerrado em noite de lua cheia. Os vaqueiros se recolhem cedo, as casas trancam as portas com pau e corrente, e as crianças já crescem ouvindo. Menino, respeita os mais véi e não sai de noite, senão o homem da lua cheia te pega e te leva para dentro do mato. E tu não volta mais. E assim o tempo passou, mas o causo nunca morreu. E toda vez que a lua clareia feito farol de caminhão, o povo só espia pelas frestas, esperando não ouvir o tropel do cavalo do Tenor passando na estrada. Agora me diga uma coisa, rapaz. Tu vai ter coragem de sair hoje à noite? Se tu nunca ouviu falar no Papa Figo, é porque tua infância foi boa demais e sem traumas. Agora, eu, que fui criado em Pindorama do Norte, no Maranhão, conheci essa história ainda bem pirralho. E até hoje eu olho para saco de estopa com medo. Vai que, naquele tempo, eu tinha lá pros meus 8 anos e vivia todo remelento, descalço e correndo atrás de galinha no quintal de Dona Altina, a vizinha. Era uma época boa, mas também era cheia de medo besta, inventado por mãe, avó e até o padre da cidade. Bastava a gente se esconder para não tomar banho, que já vinham com a ameaça. Vai tomar banho, menino. Senão, o Papa Figo vem te buscar com o saco dele. E a gente corria nu, feito tatu no lajeiro. Pois bem, esse tal do Papa Figo era um velho, segundo dizia a avó Nair, que mais sabia a história do que a biblioteca do padre Josias. Ela dizia que o homem era seco, pelancudo, usava uns pano rasgado e andava sempre com um saco de aniagem nas costas, grande que só. E dentro, dentro era só osso de menino. Menino que mente, que rouba manga antes da hora e que responde à mãe, ele carrega no saco e come o fígado. Ela falava com aquele tom de quem estava amaldiçoando a alma da gente. Eu não sabia direito o que era fígado naquela idade, mas já imaginava uma coisa nojenta que só servia para ele comer no jantar com farinha e vinagre. Tinha dia que a cidade entrava num pavor que só vendo. Uma vez, apareceu um carro de feira, desses que vendem pano e chinelo, com um vendedor barbudo que usava um saco nas costas. A meninada toda se escondendo atrás das moitas. Um menino lá, o Gervásio, filho de Dona Clenilda, se borrou de medo e de outra coisa também. Disseram que o homem era o Papa Figo disfarçado. Só faltaram tocar fogo na Kombi dele. Mas o caos mais danado aconteceu mesmo foi numa tarde de domingo depois da novena, quando sumiu uma galinha da Dona Altina.
E por má sorte, foi bem no mesmo dia que apareceu um velho estranho na feira de Pindorama. Ninguém sabia de onde tinha vindo, mas ele botou a barraca dele do lado do pé de jasmim, vendendo coentro, semente de abóbora e um sabão de cheiro esquisito. Era magro, usava um chapéu de palha furado, tinha um dente só, e ele era grande como um castiçal, e andava com um saco nas costas. A criançada não chegava nem perto. Até os cachorros da cidade passaram a latir para ele de noite. E sabe como é interior, né? Ninguém tem freio na língua. É ele, o Papa Figo, que voltou a catar menino, dizia Dona Zuleide, que via a assombração até na sombra do tanque. Aí minha mãe, que era uma mulher prática, me deu um pedaço de corda e falou: se ele chegar perto, tu se enrola no pé de limão do quintal e reza alto. Papa Figo tem medo de reza. Mas quem disse que eu saía de casa? Passei 3 dias escondido debaixo da mesa com medo até do eco da minha voz. O caso só piorou quando o menino de seu Nicodemos, o Tibúrcio, de 7 anos, deu uma sumida. Passou o dia todo sem aparecer. O povo já se alvoroçou. Foi o Papa Figo, levou o Tibúrcio. Já deve estar comendo o fígado dele com farinha. O povo cercou a feira, pegaram o velho estranho e obrigaram ele a abrir o saco. E tu acredita que o que tinha lá dentro era só abóbora, mandioca e um cacho de banana? Esse povo é tudo doido, ele disse, coçando o queixo. Eu vim de Codó só para vender uns legumes e vocês querem me matar por causa de história de véi do saco. Aí Tibúrcio apareceu com a boca toda suja de açúcar mascavo, dizendo que tinha passado o dia escondido na casa da madrinha porque queria fugir da palmada da mãe. O vexame foi tão grande que a feira terminou mais cedo, e o velho foi embora sem nem dar tchau. Nunca mais voltou. Mas o medo ficou, vice. Até hoje, lá em Pindorama, o povo ainda fala do Papa Figo. Dizem que ele é um espírito de um velho bicho grilo que não conseguiu o fígado que queria e ficou vagando por aí, atrás de menino danado. De vez em quando aparece um povo dizendo que viu um vulto com saco nas costas lá pras bandas da estrada de Bacabal ou andando devagar pelas margens do rio Mearim. E vó Nair, que já partiu desse mundo, deixou o recado bem claro na última vez que contou o causo. Papa Figo não morreu não, só tá de tocaia, esperando o menino arteiro sair de casa sem pedir bênção. E eu, minha filha, até hoje peço bênção pra geladeira antes de abrir de noite. Vai que... Diz que tinha um menino chamado Nivaldinho, uns 10, 12 anos, levado que só ele. Era filho de Dona Alzira, uma mulher sofrida que criou ele sozinha, vendendo pamonha na feira e benzendo galinha doente. O pai do menino tinha sumido no mundo e dizem que até hoje está devendo fiado em 3 bodegas diferentes. Pois Nivaldinho era bicho ruim para obedecer. Xingava a mãe, cuspia no chão quando ela mandava estudar, jogava pedra nos gatos da vizinha, batia nos coleguinha da escola com a merenda dos outros. Um diabo em forma de menino. Dona Alzira cansava de dizer: menino, respeita tua mãe, que quem responde pra mãe seca a mão. Mas Nivaldinho ria com aqueles dentes tortos e dizia: se mão secasse mesmo, eu era só cotoco, Dona Alzira. Rapaz, a língua dele era mais afiada que faca de açougue. Um dia, na Semana Santa, num sol de rachar mamona, Nivaldinho inventou de subir num mandacaru velho que tinha atrás da casa, só para pegar um ninho de rolinha. A mãe gritou: desce daí, menino, tu vai se espetar todo. Ele respondeu com deboche: ah, mãe, vá pentear bode. Quem manda aqui sou eu. E riu com gosto. Foi aí que tudo começou. O mandacaru se sacudiu sozinho, sem vento, como se tivesse se enfurecido. O menino gritou. Nivaldinho ficou preso nos espinhos, gritando mais que bezerro desmamado. A mãe correu, mas quando chegou... oh, tristeza! O menino estava com as 2 mãos grudadas no tronco seco e não soltava mais. O olhar estava virado para o nada e a pele do braço começou a ficar cinza, rachada, parecia couro velho de tamborete. Meu Deus, o que é isso? Gritou Dona Alzira. Chamar médico não adiantou. Benzedor nenhum quis tocar nele. Um ceguinho que lia a mão lá de Loreto foi quem disse: esse menino virou alma penada, foi amaldiçoado pelo mandacaru. Dona Alzira chorava dia e noite, rezava a novena, acendia vela até para santo que nem sabia o nome, mas o menino não soltava o tronco. No 3º dia, ele virou parte da planta.
Os dedos sumiram nos espinhos, os braços enrugaram e a cara virou uma protuberância esquisita no caule. Um galho torto que parecia nariz brotou no topo. Desde então, o povo jurava que o mandacaru respirava de noite, fazia uns barulho que parecia soluço, e se alguém desobedecia a mãe por ali, sonhava com o Nivaldinho, com o olho seco, dizendo: "Fala mais alto com tua mãe, só pra ver." Tiveram até uns casos de menino que sumia no mato, e dias depois achavam um mandacaru novo brotando do chão, com um espinho parecendo dedo. A casa de Dona Alzira foi abandonada. Ela mesma sumiu um dia, deixando só uma carta com um versículo da Bíblia e um pedaço de pão seco na mesa. Dizem que ela foi morar num convento em Balsas. Outros dizem que virou santa. E o mandacaru, meu irmão, continua lá. Ninguém corta, ninguém toca, nem cabrito come perto. A cerca foi armada larga, o povo reza ao passar, e a lenda ficou: quem xinga a mãe, quem desobedece, quem fala desaforo, corre o risco de virar planta, de virar menino do mandacaru. Então respeita tua mãe, que espinho não tem dó, viu? Essa história me foi contada lá pras bandas de Icó, no Ceará, por Dona Miladina, uma véia parteira que já botou o menino no mundo até dentro de canoa, quando o rio salgado enchia. E ela me contou com o olho meio baixo, como quem lembrava de um troço que ainda doía por dentro. Segundo ela, tudo começou nos anos de 1950, quando morava por ali uma moça chamada Maria Bonina, uma caboclinha bonita, filha única de Dona Nair, lavadeira das boas, e de seu Alfredo, que era tropeiro. Bonina era miúda, mas tinhosa que só. Dizem que nasceu com um sinal vermelho na palma da mão e que desde menina tinha um jeito esquisito de falar com as coisas, com planta, com bicho, até com o vento. Ela carregava sempre um alguidar de barro, herdado da bisavó, onde colocava água com pétalas de flor e uns ossinhos de galinha. Dizia que era para escutar os segredos do mundo. Eita que o povo do lugar achava ela meio virada. Os meninos tinham medo dela, e até os adultos atravessavam a rua quando via a Bonina sentada debaixo do pé de umbu, mexendo naquele alguidar. Mas sua mãe dizia: "Minha filha só é diferente, tem dom ou maldição, vai saber." Acontece que, um dia, a menina viu no alguidar que seu pai ia morrer na estrada. Correu para avisar, mas ele riu, fez pouco caso e se mandou com os burros carregados de farinha para Santana do Cariri. Nunca mais voltou. Foi achado morto numa grota, com a cela rasgada e o peito furado. Depois daquilo, Bonina mudou. Ficou mais calada, mais pálida, e vivia andando pelos matos, como se procurasse alguma coisa. As parteiras dizia que era alma atormentada. Dona Nair já andava murcha também, cansada da filha que já não sorria nem chorava. Foi então que, numa noite de lua minguante, Bonina saiu de casa dizendo que ia buscar resposta, levando o tal alguidar embrulhado num pano roxo. Não voltou, nem naquela noite nem na outra. Buscaram por 3 dias, nada. Até que um menino, pescando no riacho, achou o alguidar, quebrado em 3 partes, enterrado debaixo de um tronco de jurema, e em volta dele umas penas de urubu e uma sandália de couro com a letra B riscada no solado. O povo entrou em reza, mandaram chamar padre e rezadeira, mas a menina, mesmo, nunca mais foi achada. Dizem que o corpo virou bicho, virou planta, virou lenda. Agora escute. Desde esse dia, em noite de lua minguante, se tu for besta de passar pelo antigo caminho da várzea da Pedra Miúda, pode ver uma moça sentada na beira do caminho, com a cabeça baixa e um alguidar rachado no colo. Ela sussurra coisas em voz baixa, como se rezasse ou rogasse praga, e se alguém tiver coragem de olhar dentro do alguidar dela, vê o próprio destino se quebrando pedacinho por pedacinho. Meu Deus, o que eu tô vendo? Foi o que disse um vaqueiro de lá, antes de largar tudo e se mudar para São Paulo com a cara mais branca que pano de renda. Dizem também que a alma de Bonina não tem sossego, porque o alguidar que era dela foi jogado fora, quebrado, traído, e que toda vez que ela aparece, ela tá procurando alguém para refazer o que foi partido, a fé, o respeito, a promessa quebrada ou só a saudade. E tem mais.
Certa feita, uma moça metida a valente resolveu zombar da lenda, dizendo que ia fazer selfie com a fantasma. Foi de noite pro mato, sozinha, com celular e tudo. Sabe o que acharam dela? Nada, só a sandália dela, do lado de um alguidar rachado. Por isso eu te digo, rapaz, se tu for andar por essas bandas de icó em noite escura, leve respeito. Não zombe, não ria, nem tente ver demais. E se ver uma moça sentada com um alguidar no colo, siga reto e reze baixo. E nunca, nunca mesmo, olhe dentro do alguidar, porque tem segredo ali que nem o mundo devia saber. Era uma vez um vaqueiro chamado Zezé Laurindo, cabra novo, desmantelado, que gostava de farra e não respeitava coisa do além. Trabalhava numa fazenda velha chamada Boa Esperança, onde os casebre tinha mais cupim que parede e o curral já caía de maduro. Mas era lá mesmo que Zezé dormia, com seu chapéu sobre o rosto, estirado numa rede puída e um cachorro sem nome deitado debaixo. O patrão, seu Antônio Bá, homem dos seus 70 e tanto, vivia dizendo: Zezé, tu não ouve não, homem? De noite ninguém passa perto do estábulo. Aqueles cavalos ali vê coisa que nem reza braba dá conta. E tem um deles, o pretão, que de vez em quando ri. Mas não é riso de cavalo não, é riso de gente endoidada. Um guincho comprido danado que arrepia até tatu. Zezé, doido como era, só fazia rir. Ah, seu Bá, cavalo rir, só se for dos peidos que o senhor solta quando dorme. Eita língua danada, pois não deu noutra. Numa noite de sexta-feira 13, o céu estava limpo que só, cheio de estrela, e a lua grande feito prato de barro novo. Zezé, depois de tomar uns golim de cachaça com limão, resolveu provar se essa história era de verdade. Se achegou lá pro estábulo, com uma lanterna à pilha e a valentia que só cachaça dá. Os cavalos estavam quietos. Só se ouvia o farfalhar das folhas e o grilo reclamando do calor. Mas aí, do fundo do estábulo, lá onde a luz da lanterna nem chegava direito, o tal pretão, cavalo grandão, preto azulado e com o olho branco esbugalhado, se mexeu devagar. Virou a cabeça pro lado de Zezé e riu. O riso desgraçado parecia mistura de assobio com grito de assombração. Um arrastado que gelou a espinha do vaqueiro. A luz da lanterna apagou na hora. O cachorro saiu uivando em disparada e Zezé travou no lugar. Tô bebo, só pode, cavalo não ri, cavalo não ri, cavalo não... Mas ria, e cada vez mais alto. O pretão começou a bater os cascos no chão e rir alto, como se zombasse do medo do pobre do Zezé. O riso se espalhava no vento, ecoava pelos matos e até os pássaros da madrugada começaram a debandar. Zezé conseguiu sair correndo, tropeçando, se arrastando, chegou até a porta do quarto de seu Bá, todo arranhado e suado. O cavalo tá rindo, o pretão tá rindo. Seu Bá só balançou a cabeça. Disse ou não disse, cabra? Tu provocou, agora aguenta. Esse cavalo aí não é de Deus, não. Foi deixado aqui por um ciganão maldito que morreu amaldiçoado. Diz que o bicho carrega uma alma que não encontrou descanso. Por isso ri da morte, ri da ignorância, ri de quem desacredita. Desde aquela noite, Zezé nunca mais falou direito. Ficou com a boca meio torta, o olho perdido, vivia conversando com o bicho e falando sozinho com o chão. Morava num galpão no fundo da fazenda e de vez em quando a lua tá cheia, ele também ria junto com o pretão. E aí, meu irmão, ninguém mais quis trabalhar na Boa Esperança. A fazenda virou mato, o curral desabou, mas o estábulo, o lugar do cavalo que ri, nunca caiu. Continua lá, firme. Quem passa por perto jura que ainda escuta, nas noites de lua cheia, um riso esquisito vindo das ruínas. Um riso que começa baixo, depois vira grito, depois volta a rir, como se o próprio diabo montasse o cavalo só para se divertir com o medo dos outros. Então eu te digo, se tu for pro lado de Codó e ouvir um cavalo rindo na madrugada, corre, homem, mas corre ligeiro, e nunca olha para trás, porque tem história que se tu confirmar com os olhos, teu juízo vai embora também. Agora vou lhe contar o causo da velha do banquinho quebrado,
uma história que só os mais antigos lá das bandas de Arari, no Maranhão, se arriscam a cochichar quando o sol baixa e a noite se encosta. Essa velha era chamada de Dona Cecília, mulher miúda, seca, feito vara de virar tripa, com o olho fundo e o beiço sempre tremendo. Morava sozinha num casebre de palha, na beira do caminho que leva para a Lagoa da Onça. Vivia sentada num banquinho de 3 pés, desses que já nasceu torto, sabe? Diziam que era de um pau amaldiçoado que caiu num dia que relâmpago cortou o céu em cruz. A madeira ainda cheirava a queimado. Dona Cecília era esquisita. Não ria, não chorava, não trocava mais de 2 palavras com ninguém. Mas todo mundo jurava que ela sabia ler a alma da gente só com o olho. Tinha quem dissesse que ela foi parteira, rezadeira, curandeira, benzedeira e feiticeira. E tinha também quem jurasse que ela nunca morreu. Só desaprendeu a viver em grupo. Pois num dia de sexta-feira santa, com o céu preto de nuvem e o vento uivando igual cachorro magro, apareceu um grupo de cabra vindo da cidade, rindo, zombando de tudo quanto é coisa de fé. Eram 3, Tininho, Riba e Cleudivan. Gritavam pela estrada, chutavam os tocos, subiam nos mourão das cercas e um deles gritou: "Diz que nessa casa mora uma bruxa véia. Bora bater na porta dela pra ver se vira galinha? Ô ideia besta!" E foi o que fizeram. Bateram na porta de Dona Cecília com força e ficaram esperando. Nada. Bateram de novo com mais força. Nada. Quando se viraram para ir embora, escutaram o rangido. A porta abriu sozinha. E lá dentro, sentada no banquinho torto, estava ela, Dona Cecília, calada, com o queixo tremendo e o olho brilhando amarelo igual fogo de lamparina ruim. "Podem entrar. Já estavam esperando, né?" Disse com a voz fina, arrastada, parecendo folha seca sendo soprada. Os 3 se entreolharam. Cleudivan tremeu, mas Riba foi entrando e Tininho atrás. A casa era escura, fedendo a mofo com vela queimada, e o único móvel além do banquinho era uma mesa coberta com pano preto, onde tinha uns pratos com terra e uns retratos virados para a parede. A velha apontou para o chão e disse: "Senta." Os 3 se agacharam no terreiro de barro batido, e Cecília ficou encarando eles sem piscar. "Vocês gostam de rir de véi, né? De quem tem história, de quem conhece a noite." "A gente estava só brincando, dona," disse Cleudivan com a voz falhada. "Pois aqui também tem brincadeira, mas é daquelas que quando começa, só acaba com grito." Ela então se levantou devagar do banquinho, que estalou feito galho seco, e deu 3 passos. O banquinho caiu para trás, mas ninguém viu ele bater no chão. Ele sumiu no ar. E foi aí que começou. Os olhos da velha viraram branco, a boca espumava, e ela soprava para cima deles como se fosse ventania. Os cabelos ficaram de pé, feito ouriço, e um cheiro de enxofre tomou conta do casebre. Tininho foi o primeiro a correr, tropeçou e caiu do lado de fora. Se esfolou todo. Riba saiu no encalço, gritando feito menino, e Cleudivan... esse ficou, paralisado, e jurava que os pés estavam grudados no chão de barro. A velha chegou perto dele, encostou o dedo gelado no meio da testa dele e disse: "Teu riso agora é meu, fi de mãe desrespeitosa. Vai rir só por dentro, sem ninguém ver." No outro dia, acharam Cleudivan andando de joelho no meio da rua principal de Arari, murmurando coisas e sorrindo com a boca fechada. Nunca mais falou, nunca mais se zangou, só sorria com o olho parado e o queixo tremendo. A casa de Dona Cecília foi queimada por uns cabra valente meses depois, mas ninguém achou os pedaços do banquinho quebrado. E até hoje, quem passa perto da antiga estrada da Lagoa diz que de vez em quando dá para escutar o rangido de madeira, como se alguém ainda tivesse sentado ali esperando visita. Então, rapaz, se um dia tu ouvir no escuro um creque-creque baixinho, parecendo banquinho velho, não olhe para trás não. Se olhar e ela estiver lá, aí já era, nem reza forte dá jeito. Se tu tiver coragem, senta aqui no batente e escuta esse causo. Num é para qualquer um, não. O que eu vou lhe contar aconteceu lá para as bandas de Barra do Garças, lá no Mato Grosso, num cantinho escondido onde o mato é mais sabido que gente e onde tem uma lagoa que até hoje o povo chama de Lagoa dos Gritos. Nome bonito, né? Pois é.
bonito, mas assombrado que só a peste. Tudo começou muito antes de eu nascer, no tempo de Dona Severina, a parteira do vilarejo de Vale dos Sonhos, que de sonho mesmo só tinha o nome, porque o lugar era quente, poeirento e com mais mosquito que bênção em missa de domingo. Naquele tempo, morava por lá uma mocinha chamada Rosilene, filha de um vaqueiro bruto chamado Seu Justo, que era mais fechado que boca de bode. Rosilene era daquelas moça direita, prendada, de trança no cabelo e com fama de rezadeira. Mas aí foi se engraçar com um forasteiro, desses que aparecem num cavalo branco, dizendo que vai voltar e nunca volta. Dizem que o nome dele era Damião, bonito, falador e com um olho verde que parecia lagoa limpa. Resultado, Rosilene ficou de bucho cheio e de esperança vazia. O povo cochichava, o padre revirava os olhos e Dona Severina vivia na varanda, abanando a cara com o leque e dizendo: "Isso vai dar foi uma desgraça." E deu mesmo. Num dia de chuvarada, Rosilene pariu sozinha, escondida no fundo da casa. E, num ato de desespero que só Deus pode julgar, colocou o bebê num tacho de cobre e soltou o tacho num fiozinho d'água que corria rente à lagoa. Era só um regozinho de nada, uma lágrima da terra, como dizia Seu Justo. Mas aí, minha filha, foi quando começou a maluquice. Diz que a encantada das águas, conhecida por ali como Mãe do Garças, morava naquela lagoa desde antes de Cabral descobrir as Américas. Era uma mulher encantada, de cabelos prateados, olhos como vidro de cachaça e com uma raiva de gente que maltratava a criança. Ela viu o tacho passando, escutou o choro do menino e se zangou. Foi um ribuliço. O céu fechou que nem a cara de sogra em festa de família. O rego virou riacho, o riacho virou rio, e a lagoa cresceu feito bolo com fermento vencido. Derrubou cerca, arrancou árvore e ainda levou embora um chiqueiro de porco que nunca mais ninguém achou. Desde aquele dia, a lagoa passou a ser chamada de Lagoa dos Gritos, porque, veja só, até hoje dá para ouvir o chorinho de um bebê, principalmente de madrugada, entre o coachar do sapo e o berro das assombração. Mas a história não termina aí não, senhora. Uns 3 meses depois da enchente, começou a coisa mais esquisita. O povo via de vez em quando um menino saindo das águas da lagoa, nuzinho, mas com uma auréola de luz em volta, andando na beira como se tivesse procurando alguém. E quando o sol ia alto, esse menino virava um cabra moço, forte, bonito, com uma barba vermelha feito barro molhado e uns olhos brilhantes de assustar cristão. À tardezinha, sumia no meio da água, mas de noite, olha a parte que dá medo, ele voltava. Só que agora aparecia como um velho arcado, de barba branca e longa, parecendo o algodão do campo, e os olhos fundos como quem carrega mágoa de muita zera. Nessa hora, ninguém tinha coragem nem de passar perto, nem os peão mais valentão da fazenda do coronel Zé Gervásio. O povo dizia que era o filho de Rosilene, amaldiçoado a viver para sempre ali, encantado pelas águas e pelas dores do abandono. A mãe do Garças teria dado a ele o dom, ou o castigo, de envelhecer e rejuvenescer num ciclo eterno para nunca esquecer o que fizeram com ele. O cabra ficou conhecido como encantado da barba ruiva e até hoje tem gente que diz que vê ele por lá. Uma vez, seu Epifânio, pescador velho e mentiroso, mas nem tanto, disse que estava pescando tilápia na beirada da lagoa quando viu o tal moço ruivo caminhando por cima da água, feito Jesus no rio. Ele ficou tão nervoso que jogou a tarrafa pro alto e saiu gritando que nem cabrito sem mãe. Não era gente, era o encantado, sim, e ele me olhou nos olhos. Gritava com as calças molhadas por dentro e por fora. Dona Severina, que ainda era viva nessa época, só abanou e disse: "Eu disse que ia dar em tragédia, não disse?" Rosilene, coitada, sumiu do povoado. Dizem que foi morar num convento lá para as bandas de Goiás e nunca mais ninguém viu. Mas vez ou outra, em noite de lua cheia, quando a lagoa tá mais mansa, tem quem jure ver uma moça sentada na beirada, vestida de branco, chorando baixinho, como quem pede perdão a alguém que não pode mais voltar. E a água da Lagoa dos Gritos continua lá, parada, profunda e cheia de eco. Se um dia tu for para Barra do Garças, cuidado ao passar perto da lagoa. Não cuspa na água, não jogue pedra
E pelo amor de Nossa Senhora, não leve criança desobediente, viu? Vai que o encantado da barba ruiva resolve sair para dar um passeio. E aí, minha filha, só com reza forte e promessa de carregar cruz nas costas é que tu escapa. Fim, nada. Porque quem sabe, sabe que lá tudo recomeça com o próximo choro. Se tu for viajar de canoa ou a pé pelas beiradas do rio Tocantins, lá pras bandas de Carolina, no Maranhão, leva um terço no bolso e a língua dentro da boca, e bem quieta, porque vou lhe contar. Tem uma criatura por lá que é o capeta vestido de mato. O nome dela? Arranca-língua. E não é por acaso, não. Esse bicho é uma espécie de cruzamento do cão com um gorila do mato. É grande, peludo, com a cara toda enrugada e o beiço pendurado, parecendo rede velha. Diz que mora lá pras bandas do Riacho Fundo, num trecho do rio que ninguém mais vai, nem pescador com coragem de sempeia. E sabe como ele pega as vítimas? Disfarçado. Isso mesmo, o bicho tem a manha de se vestir de pau torto, tronco caído, árvore frondosa, e quando o cristão se encosta, suado do calor do sertão, ele ataca sem dó nem chance de reza. Mas bora eu contar direito como soube disso. O cabra que espalhou o causo foi seu Eutrópio, um vaqueiro velho que mora lá na beirada da estrada de barro que leva para Carolina. Tem um bigode que parece espanador de bar, anda de chapéu envergado e fala mais embolado que milho cozido. Numa noite de São João, com fogueira acesa e canjica na mão, ele soltou essa história que fez até o sanfoneiro errar o tom. Segundo ele, quem viu o arranca-língua foi Zezim de Tonheta, um rapaz novo, buliçoso, que adorava pescar surubim e comer pirão de peixe no almoço. Zezim era do tipo que falava pelos cotovelos. Passava o dia todo falando, rindo alto, contando piada ruim e de noite ainda assoviava. O povo dizia: esse menino vai perder a língua de tanto uso. E perdeu mesmo. Zezim resolveu ir pescar sozinho no Riacho Fundo, que é um lugar bonito, mas meio parado demais, silencioso demais. Ninguém mais pescava lá desde o sumiço de Zé Paulo da farmácia, que apareceu morto, sem língua, com os olhos arregalados e um monte de folha grudada nas costas. Mas Zezim, que era mais teimoso que jegue em dia de feira, foi. Lá pras tantas da tarde, o sol descendo e o calor torando o juízo, ele viu uma árvore frondosa bem na beirada do riacho, com sombra fresca que dava gosto de ver. Sentou, encostou as costas no tronco e soltou um suspiro. Oh, coisa boa é ser livre! Mal terminou a frase, sentiu uma quentura no lombo, como se tivesse sentado em forninho de barro. Quando olhou para trás, a árvore respirava. Isso mesmo, respirava que nem gente gripada. Ele se levantou num pinote, mas aí já era tarde. O chão tremeu, o tronco se abriu e saiu de lá um bicho enorme, com braço que parecia raiz grossa e dente que mais parecia inchada. O bicho deu um berro, pulou em cima dele e... zapt! Arrancou-lhe a língua com 2 dedos, que nem quem arranca pena de galinha. Zezim correu, se arrastou, gritou, ou tentou, né? Chegou na vila com a boca aberta e a alma fora do corpo. Só apontava para o céu, balançava os braços e fazia feito coruja. Foi levado para Dona Nice, que entendia de quebranto, picada de cobra e susto de alma. Mas língua, minha filha, língua perdida não volta não. Desde aquele dia, Zezim virou mudo, fala mais nada, nenhum Só se comunica com gesto e rabisco em pedaço de papel. E o pior, nunca mais foi pescar. Seu Eutrópio jura de pé junto que o tal bicho ainda tá lá. Ele mesmo diz que viu de longe, numa tarde de verão, quando levavam os carneiros para beber água. Disse que viu um tronco balançar sem vento, uma sombra se mexer no seco e escutou uma voz rouca grunhindo. Mais uma linguinha. Eu larguei os carneiros e só fui buscar 2 dias depois. Se quisesse, ele tinha me arrancado o beiço e ainda comido a alma. Ele contou passando a mão no bigode com os olhos arregalados. Até hoje ninguém encosta no Riacho Fundo. A prefeitura até botou placa. Proibido pescar, nadar ou falar demais nesta área, perigo de arranca-língua. Mas tem sempre um curioso, né? Teve o caso do Tião do Picolé, que foi vender din-din na beira do rio, dizendo que isso era tudo invenção.
Sumiu por 2 dias e voltou sem voz, com o carrinho de picolé cheio de folha dentro. Nunca mais vendeu nada. Só anda de boné abaixado e responde com a cabeça. E o mais estranho, toda noite de lua cheia, o povo escuta uns sussurro, uns gemido baixinho, vindo do mato do outro lado da lagoa, como se o bicho tivesse ruminando as línguas que arrancou. Por isso, minha filha, se tu for andar por aqueles cantos do Maranhão, cuidado. Não se encoste em pau frondoso demais, nem sente em tronco que balança sem vento. E pelo amor da Virgem Santíssima, não fale demais. O arranca-língua, diz o povo, não gosta de silêncio. Ele gosta é de tagarela. E quando encontra, nhac, leva a língua embora que nem chupeta de criança danada. E depois disso, nem reza de Frei muda o destino. Fim? Não sei. Mas que o bicho existe. Oxe, existe. Se tu tivesse visto o que eu vi, tu se benzia 3 vezes antes de sair de casa de noite. Mas não precisa acreditar em mim, não. Basta tu ouvir o que conta seu Bastinho do Riacho do Navio, um véi sabido que mora ali pelos cantos de floresta, no sertão de Pernambuco, logo no pé da Serra Negra. O cabra é um mapa de ruga, queimado de sol e com o juízo mais solto que tampa de panela velha. Mora num casebre de barro, com um cachorro magro chamado Chicó, um gato de nome Seu Tomé, que só gostava de dormir em cima do rádio de pilha, e uma galinha de estimação que ele chamava de Lourdes, com I mesmo, que era para ficar diferente segundo ele. Conversa com Bastinho é que nem abrir baú de vó, cheio de história, poeira e coisa que a gente não sabe se ri ou se corre. Ele passava as tardes pendurado na rede, pitando um paieiro e esperando algum cristão bater um dedo de prosa. Quando o povo chegava, ele ajeitava o chapéu e soltava sempre a mesma ladainha. Rapaz, esse mundo é mais surtido que feira de fim de mês em dia de pagamento. Uma vez, Bastinho contou de um dia que saiu para caçar caxinguelê sem saber que era quaresma. Disse que o bicho era ligeiro, vivia pulando de galho em galho e ele atrás com espingarda de chumbinho na mão. Mas, rapaz, bastou ele botar os pés na mata da fazenda do umbuzeiro que tudo mudou. O ar ficou gelado, os espinhos começaram a arrepiar sozinhos e os cachorros, que antes era só festa, ficaram rijos feito estátua. Foi aí que ele viu uma coisa branca flutuando no chão, sem pé, sem cara, com um chocalho que fazia um som que nem sino de defunto. Disse que o cheiro era de vela queimada e que Chicó, o cachorro, se jogou no corgo e só voltou 2 dias depois todo lenhado. E o senhor ficou, Bastinho? Fiquei parado feito poste de rua, nem piscava. Só rezei umas 3 ave-maria por dentro e esperei a alma passar. Passou por mim roçando o braço. Foi quando decidi, nunca mais caço em tempo de igreja cheia. Mas se tem coisa que Bastinho viu e jura de pé junto, foi o tal do Saci. E não foi só um, não, senhor. Rapaz, eu vi foi a família todinha. Tinha o Saci, a Sacia grave, tava com barrigão e tudo, e 3 sacizinhos agarrado nela, tudo pulando numa perna só, feito perereca em beira de poço. E eles falaram o quê? O Saci, véi, o cachaço, ainda me ofereceu brasa pro meu paieiro. Acendi, foi ligeiro. Disse, gardecido, e entrei no mato. Me escondi debaixo de uma moita. Nem espiei mais. Oxe, vai que a Sacia queria que eu fosse padrinho dos meninos. E a mula sem cabeça? Essa eu nunca vi, mas ouvi. Um rinchado feio, parecendo panela de pressão estourando na cabeça. Foi lá perto do sítio Pedra Miúda. Quem viu foi João Amâncio, que voltou com a camisa ao contrário e sandália trocada. Disse que o fogo do pescoço da bicha quase assava os cabelos do peito. E lobisomem? Ah, esse aí eu vi foi mesmo. Era numa sexta-feira 13, céu escuro, lua que parecia prato sujo. O bicho veio do mato, parecia um homem peludo, fedia que só. Quando me viu, deu um berro, parou, deu 3 giros, virou um cachorro preto e vapt, sumiu no mundo. Agora, nas pescarias, quem dá as cara é o caboclo d'água. Bastinho dizia que ele mora no fundo do riacho do navio. É um homem miudinho, pretinho, careca e com um dente de ouro que brilha no escuro. Ele aparece só quando a isca tá boa demais. Senta do lado do barco, balança as pernas dentro d'água e fica dizendo, deixa um pra mim, Bastinho, só um.
E o senhor deixa? Deixo é tudo se ele quiser. Que uma vez eu não deixei, ele virou minha canoa e jogou minha tarrafa no meio do matagal. Fiquei 2 dias catando anzol no mato. E aí vem o capora. Bicho grande, cabeludo, fedendo a cipó podre e com um porrete do tamanho de um tronco de jurema. Tava espantando o tatu da grota. Quando me viu, gritou: "Não entra aqui, Bastinho. Hoje eu não tô bom da cabeça." E eu respeitei. Dei meia volta e fui embora corrido que nem siri em telhado quente. E o tal do Curupira, então? Fake só e com os pés virados para trás. Me enganou bonito. Deixou rastro indo para o sul, mas quando fui atrás, dei de cara com meu próprio rastro. Acabei caindo num buraco de cobra e só escapei porque Chicó latiu e me puxaram com uma corda. Rapaz, depois de ouvir tudo isso, o povo ficava gelado até o osso. Aí, Bastinho soltava uma pitada longa do paieiro, ajeitava a rede e dizia com aquele jeitão matuto: "Agora quer saber de uma coisa? Com tanta assombração, tanto bicho doido, tanto vulto e alma penada, eu não tenho medo, não." "E de que o senhor tem medo então, Bastinho?" Ele ria baixinho, daquele jeito safado, coçava o queixo e dizia: "Tenho é muito, mas muito mais medo de gente viva, rapaz. Esse sim, bota mula sem cabeça no bolso e ainda tira selfie com lobisomem." E aí voltava a balançar na rede, com o olhar no horizonte, como quem diz: fim da prosa. E quem quisesse dormir sossegado, que botasse um copo d'água com sal atrás da porta e rezasse 3 credos de joelho. Pois se sente aí, rapaz, que eu vou lhe contar um caos arretado que me aconteceu lá pras bandas de Barra do Corda, no sertão do Maranhão, onde a estrada é só buraco e o céu de noite parece pano de veludo cheio de furo. E não vá achando que é mentira não, que até hoje eu não durmo de janela aberta desde esse dia. O que aconteceu comigo e com Batista, meu cumpadí de fé, foi coisa que só se explica com reza forte ou água benta passada em 3 padre. Era por volta das 11 da noite, chovia que só Deus sabia. A estrada era a MA 272, um atoleiro só, e nós vinha de Grajaú rumo à fazenda da tia Clemência, mulher resmungona que criava bode e fazia queijo coalho que derretia até no juízo da gente. Eu levei Batista para quebrar o tédio e ajudar a carregar um saco de milho. Ele foi cochilando no banco do lado, roncando feito porco gordo no chiqueiro. Eu, na boleia, com os farol do carro varando aquela escuridão grossa, ia só matutando. Aí foi que aconteceu o que ninguém acredita, mas eu vi com esse zóio que a terra há de comer. Meu pai, falecido desde 1996, apareceu no meio da estrada. Tava novinho, mais jovem do que quando se foi, com uma luz amarelada em volta, igual vela de 7 dias. Ele me encarava com os olhos sérios, o braço esticado, o dedo apontando para mim e balançando a cabeça como quem diz: "Não vai, menino, volta." Eu freiei com força. O carro deu foi 3 rodopio, igual peão em festa de São João, e parou atravessado na pista. Batista acordou com o sacolejo, gritando: "Homem, tu tá doido, é? Quer matar nós, é?" Eu tremia igual vara verde. Olhei para ele com o coração na boca e falei: "Rapaz, eu vi foi painho no meio da estrada." Ele apareceu, me apontou o dedo e balançou a cabeça dizendo que não era para seguir. "Oxente, tu tá é maluco, homem? Já começou a ver defunto? Tu tá parecendo é doido de hospital." "Não é brincadeira, Batista. Ele tava aqui, parecia real demais. Eu senti como se fosse um aviso, um alerta." "E vamos fazer o quê? Voltar tudo? A fazenda tá só uns 15 quilômetros e para trás é mais de 100 quilômetros de estrada ruim. Vamos dormir lá e amanhã cedo a gente volta, se tu quiser." Não era hora de brigar com o Batista. Ele era teimoso, e eu mais ainda. Mas o medo estava encangado no meu cangote. Mesmo assim, respirei fundo, meti a chave no contato e seguimos pela estrada. Uns 15 minutos depois, numa curva que tinha o nome de Curva do Jacaré Banguelo, por causa de um bicho que apareceu por lá nos anos 70, o carro perdeu o controle. O pneu passou por uma poça funda, o carro derrapou e capotou 3 vezes antes de bater de frente com uma jurema preta. Quando acordei, estava com a cara cheia de barro, o peito doendo e a cabeça latejando. Consegui sair engatinhando e deitei na beira da estrada.
A chuva ainda caía grossa e os trovão pareciam um tambor de banda de forró desafinado. Olhei para o lado para procurar ajuda e lá estava ele de novo. Meu pai. Mas dessa vez ele chegou mais perto, a cara tranquila, a voz mansa como antigamente. Se agachou do meu lado e disse: "Dorme, meu filho. Tu precisa descansar. Se tu dormir, a dor passa. Mas Batista vai vir comigo." E sem dizer mais nada, passou a mão no ombro de Batista, que estava jogado no banco do passageiro, e os dois saíram andando pela estrada, sumindo na escuridão, como se tivessem sendo engolidos pela própria noite. Depois disso, tudo apagou. Acordei foi 3 dias depois, numa cama do Hospital Municipal de Barra do Corda, com a cara toda enfaixada e o coração pesado. A notícia veio que nem marretada. Batista morreu no acidente. Só ele. Fiquei vivo, mas com a cara cheia de marca, cicatriz que até hoje coça quando chove. E uma dor danada no juízo que só alivia quando conto esse causo. Hoje, toda vez que vou pegar estrada à noite, eu me lembro daquele braço esticado, daquele dedo apontado e da cabeça balançando. Se arrependimento matasse, eu já estava enterrado junto com Batista faz tempo. Então escuta bem, rapaz. Não ignore os avisos dos espíritos, principalmente se for de quem já lhe quis bem em vida. O mundo é cheio de mistério e o sertão tem mais assombração do que estrela no céu. E quando alguém do outro lado aparece, é porque coisa séria vem vindo. E se você ouvir seu falecido pai na estrada mandando você parar, pare, nem que seja para chorar encostado num pé de pau. Melhor chorar do que se arrepender depois. Fim. Ou recomeço, se tu tiver coragem de viajar de noite com o coração inquieto. Rapaz, se tu soubesse o que aconteceu lá pras bandas de Pindaré Mirim, no Maranhão, tu não andava nem perto de roça com espantalho. Eu mesmo, depois do que vi e escutei, só passo por roça se for de dia e com sol batendo forte. Porque de noite, meu fi, tem coisa que se mexe onde não devia nem existir. Pois bem, aconteceu que tinha um véi chamado Seu Balduíno, homem de bigode branco e uma cara mais fechada que gaveta de cemitério. Morava num pedaço de terra bom que só vendo milho, feijão, jerimum, dava de tudo, e o povo de tudo quanto é canto vinha comprar da produção dele. Diziam que era coisa de outro mundo, de tão boa. E sabe qual era o segredo? Segundo ele, era o tal do espantalho, mas não era espantalho qualquer não. Era um bicho feio que só vendo, feito por ele mesmo, com palha de buriti, roupa de vaqueiro velho, perna comprida e uns braços que mais parecia galho seco. Mas o pior mesmo era a cabaça do bicho. Era uma abóbora cortada com a cara do próprio Balduíno, só que mais feia que coice de jumento. Tinha olho fundo, boca torta e uns dentes esculpidos que dava arrepio. O povo dizia: "Oxente, seu Balduíno, não tem medo de botar uma coisa dessas na roça?" E ele respondia: "É justamente o medo que ele causa que garante minha colheita." Acontece que do lado tinha uma roça que era dos irmãos Bentivi, Cazuza e Geraldo, 2 cabra folgado que só sabiam jogar baralho na sombra e empurrar a enxada com o cabo para frente. A terra deles não dava nem mato, quanto mais milho. Vivia seca, e os 2 viviam de olho na riqueza de Balduíno. Um dia, numa noite de lua minguante, Cazuza diz: "Ânimo, Geraldo, vamos pegar aquele espantalho. Aposto que o segredo todo dele tá naquele bicho feioso." Geraldo coçou o queixo e respondeu: "Rapaz, tu acha que espantalho faz brotar feijão? Se não faz, pelo menos atrapalha os outros." E foram escondidos por entre os matos e puxaram o espantalho da roça. Levaram para casa deles e enfiaram o bicho dentro de um armário velho que tapou de tanto cupim que parecia areia. Ficou lá todo entortado, a cabaça olhando torto para a parede. No outro dia, a lavoura de Balduíno estava destruída. Corvo, rato, lagarta. Tudo de ruim invadiu as plantações. O véi chorou feito menino sem pirulito. Ajoelhou na lama e falou pro povo: "Levaram meu espantalho. Era ele que protegia tudo. Agora é o fim da minha roça." Cazuza e Geraldo estavam rindo por dentro, se fazendo de inocente. "Que pena, seu Balduíno. É o destino. O senhor que deu um jeito com os praga." Naquela noite, os 2 não conseguiram dormir. O armário parecia bater sozinho. A imagem da cara torta da abóbora não saía da cabeça. Aí, Geraldo levantou, pegou um pedaço de pau e falou: "Vamos quebrar logo essa miséria."
Desceram a lapada na cabaça, espatifaram a cara do espantalho, fizeram um pedaço da abóbora igual mingau e jogaram no lixo do quintal. Se olharam, deram risada e voltaram para a rede. Mas foi depois da meia-noite que o bicho pegou. Primeiro, um barulho de arranhado na porta. Depois, um estalo. E então, a porta do quarto se abriu devagar, como em filme de assombração. E por ali entrou um braço de palha, depois o outro, depois uma perna longa, e mais outra. O espantalho sem cabeça se arrastando igual alma penada. Geraldo gritou: "Cazuza! O bicho entrou!" E Cazuza pulou da rede e saiu à carreira, tropeçando na porta, descalço e correndo pela estrada feito alma sem missa. Olhou para trás e viu o espantalho vindo, os braços abrindo, e na cabeça dele era a cara de Geraldo, esculpida igualzinho na abóbora nova que brotava onde a velha tinha sido quebrada. Diz o povo que Cazuza foi visto ainda correndo naquela noite, indo em direção à beira do rio Itapecuru, onde dizem que o espantalho sumiu nas águas com o irmão no colo, feito santo levando alma arrependida. E desde então, quem passa perto da roça de Balduíno escuta, no balanço do vento, um riso abafado e o rangido dos pau do espantalho se mexendo, esperando outro cabra besta se meter com o que não deve. Ó sim, rapaz, senta aqui debaixo desse juazeiro, que hoje eu tô com a língua mais solta que calango em laje quente. Vou te contar um causo que nem a beata Zefinha lá da matriz de São João do Araguaia quis rezar missa por medo da alma penada envolvida. O povo lá das bandas de Riachão das Neves, no oeste da Bahia, até hoje treme só de ouvir o nome. Corpo Seco, também conhecido por uns mais chegado das assombração como o Unhudo. Essa história começou muitos anos atrás, antes mesmo do asfalto passar por aquelas brenhas. Dizem que existia um cabra chamado Severino Cruz, fazendeiro endinheirado, mais pão duro que tampa de marmita. O homem tinha tanto medo de dividir as coisas que trancava até o pote de farinha com cadeado. Tinha um pomar tão grande que mais parecia o Éden do sertão, só que ninguém podia pegar nem sombra das frutas. Pois não é que veio uma seca tão braba que os açude virou poeira e o povo começou a passar necessidade? Criança magrela com barriga estufada, mãe rezando para a cabaça pingar água, e Severino lá sentado na cadeira de espaldar, comendo manga rosa de barriga cheia e dizendo: "Quem quiser que plante, eu não tenho nada com isso." Rapaz, mal sabia ele que o castigo já vinha vindo a cavalo. No dia de finados, enquanto contava seus feijão num terreiro, teve uma dor no peito, caiu duro feito vara de medir e morreu ali mesmo. O povo só disse: "Foi tarde." Mas o problema foi depois. Foram enterrar o corpo de Severino no cemitério do povoado, mas a terra cuspiu. Era cavar a cova, botar o defunto, cobrir, e no outro dia o corpo amanhecia em cima da terra, com os braços cruzados e uma cara de deboche que dava agonia. Tentaram jogar cal, rezar ladainha, chamar o padre de Formosa do Rio Preto. Nada resolvia. Esse aí não quer descansar. Depois que largaram o corpo seco do Severino lá para os lados da Serra das Almas, o mato nunca mais foi o mesmo. As galinhas da região pararam de botar, os cachorros uivavam para o nada e as vacas davam leite talhado. Diz que até o galo do seu Onofre, que era um bicho valente, se jogou do puleiro de tristeza. E o pior nem era isso, era as aparição. Rapaz, todo mundo que passava por lá de noite jurava de pé junto que viu um vulto seco, magro, alto feito pé de mamona, com os dedos tudo comprido e torto, que nem galho de pau d'óleo. E as unhas? As unhas eram grande, amarelas, encardida que nem canela de porco no fim de feira. Por isso que o povo apelidou ele de Unhudo. Diz que o bicho aparecia só quando tinha lua minguante e cheiro de chuva no ar. O Unhudo saía debaixo da gameleira com o beiço ressequido e os olhos esbugaiado e ia rodear as casas que ficava perto da estrada de chão. Mas ele não fazia mal, não. O danado era pão duro até depois de morto. Só vigiava o que era dele. Se alguém pegasse fruta do antigo pomar dele, e olha que nem existia mais pomar, viu? Só toco seco. O Unhudo aparecia de noite, batia na porta com as unhas e gritava: "Cadê meu caju? Cadê minha goiaba, seu ladrão de bucho murcho?"
Um dia, seu Ademar, um cabra metido a sabido, quis tirar onda. Pegou uns caju seco, passou mel e botou numa bacia de alumínio na beira da estrada, com uma plaquinha escrita: "Pro unhudo, aceita essa oferenda e vai infernar outro povo." Na mesma noite, a bacia apareceu de cabeça para baixo, amassada, com um bilhete escrito com carvão em letra feia: "Num me venha com sobra, que até no além eu sou enjoado." Aí o povo perdeu o medo e começou a rir do unhudo. Teve até uma festa na vila chamada Festa do Corpo Seco, com concurso de riso fino e corrida de jegue com lençol branco. A beata Zefinha reclamou, mas depois que sonhou com o unhudo dançando forró debaixo da gameleira, deixou pra lá. Dizem que até hoje, se alguém falar mal do Severino ou debochar demais, acorda com arranhão nas costas e uma goiaba mordida na janela. Mas o povo já se acostumou. Tem quem diga que ele virou uma espécie de fiscal do mato, tipo um guarda noturno do além. Então, meu filho, avareza é bicho que seca por dentro. Mas se tu for pão duro até morto, pode acabar tomando conta de fruta que nem existe mais. Agora vá rindo, mas durma com essa goiaba mordida na cabeça.